Bora lá pro nosso sétimo titã, é isso? Vamos ver. Dois, três, quatro, cinco, seis. É, nosso sétimo titã. Faltam dois titãs pra gente terminar essa live.
Puta, que droga, tô tinha me perdido, achei que era embaixo do onde matamos o terceiro titã. Mas no final não era. Era pra cá o negócio. Ih, galera.
Abro. Abro. Aê, finalmente encontrei. Achei que não ia achar nunca esse outro colosso. Caraca, que dificuldade pra achar ele. Aê, agora sim. Cara, qual que é esse colosso aqui? Vamos ver qual que é a treta. Vamos pra cima ver se tem alguma coisa primeiro. Opa, você parou na parede, rapaz. Não. E, alguma coisa? Não. Vou mergulhar daqui. Ai, mestrão de água de novo. Thank you.
sério, vou enfrentar uma enguia gigante, é isso. Maravilhoso. Tirando que eu não consigo subir nisso. Que eu vou matar esse bicho sem guia gigante. Nada super celular para atrair o colosso. Ah, não diga. Temos aqui algumas questões. Peguei no rabinho dela.
saco, hein, bro? Morri. Pô, morri, meu. Ai, que saco. Ó, pessoal, já que eu morri, eu vou encerrar a live aqui. Esse chefe, então nós fizemos aí 6 ou 7 colossos, né? Vamos pular essa. Não dá pra pular. Vou esperar um pouquinho aqui. Já fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aí é o sétimo colosso que eu teoricamente vou matar. Mas como eu já morri, eu vou então encerrar a live por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha, deixar um comentário pra trazer mais desse tipo de live, certo? Então vou fazer depois um próximo vídeo aí, do começo ao fim, mostrando pra vocês tudo sobre Shadow of the Colossus, certo, pessoal? Valeu por ter assistido, vou ficando por aqui, valeu, falou, fui! O que eu fiz aqui para matar o próximo Colossus? Nós já estamos aí no nosso sétimo Colosso. E, bem, sem mais delongas, bora lá. Se você curte Shadow of the Colossus, deixa seu like, deixa seu comentário. E vamos nessa! Esse colosso aqui é uma enguia, né? Uma enguia elétrica. Eu morri pra ele agora há pouco. Pra quem assistiu aí a primeira parte, vai ver que eu encerrei bem logo que eu morri. E eu tenho que atrair ele aqui pra cima. Eu atraio ele. Pra ele poder dar aquela nadada básica. E aí depois eu pego ele. Vem cá, seja curioso. Muito bom. Aqui pra cima, querido, venha. Ah, isso eu já sei que vai agarrar na cauda dele, querido.
Ainda tem que fazer essa cauda aparecer. Aê, tá vindo pra cá. Au! Cadê essa cauda? Peguei. Ha, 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 agora já era. Ah, não. Não! Isso, gruda. Aê, garoto. Agora a gente espera mais um pouquinho. Aê, muito bem. Aê. Apagar esse trem aqui. Tá. Estamos aqui no fundo. Eu não me movimento quando eu tô no... embaixo d'água. Morre afogado. Vai chegar na superfície. Aê! Pessoal, desculpa aí. Vamos voltar aqui pra matar esse colosso. Venha. Venha aqui, garoto. Agarrei. Agarrei. Legal que ele tá batendo na minha, na câmera, né? Não, lá reparei, dando uns soquinhos na câmera. Trabalhoso esse, hein? Caramba, hein?
Segurou. Fazer uma curva aqui. Sobe, safado. Aê. Mais uma e já era. Aí. Ah, ondas de relâmpagos. Que bonitinho o nome do troféu. Pra matar uma enguia elétrica gigante. Mas pelo menos foi um pouquinho trabalhoso aí, mas porque eu estava mais cautela. Eu acho que dá pra ter indo metendo louco numa boa. E o que eu mais gosto desse jogo, eu matei agora o Colossus. E eu vou voltar. Aí eu volto lá pro templo. Não tem que voltar tudo a pé.